posso ver espaço. Espaço é um vazio. É um vazio, é, não é? Mas, na verdade, eu vejo a forma integrada nesse espaço na minha mente. Porque pode ser um espaço alegre, triste, místico, drástico, dramático, trágico, romântico. Pode ser? Claro que pode ser. Expressões. Mas não é espaço que expressa isso. São relações que se interferem nesse espaço. São formas. Essas formas que caracterizam o espaço. A Lua é um espaço dinâmico. Queira ou não queira, ele está sempre sujeito a eventuais alterações através de relações, isto é, formais. Com gente, automóveis, figura e fundo, paisagismo. E atravessando esses elementos, anima sempre o espaço. Entendo isso, que poderá ser também um espaço expressivo. Quando que o espaço não está bem dosado sobre uma avenida de grande trânsito, ele se torna uma saturação tremenda. É quase agressivo, você, um espaço psicologicamente, vamos chamá-lo agressivo. Mas é agressivo mesmo. Claro, se é uma expressão agressiva, você terá uma forma agressiva. Porque não é espaço que tem lá. Mas poderá existir um espaço agressivo? Poderá existir, mas também através de forma agressiva. Porque o espaço não é nada. O espaço não existe, eu repito. Existem relações a qual o indivíduo recebe estímulo dentro da percepção visual. Vocês, arquitetos, só vão lidar com forma. Exclusivamente forma. Mas forma concreta, tridimensional ainda. Foram destruídos todos os valores daquilo que vocês adquiriram, já foram condicionados através da própria casa, onde que o vosso quarto, a vossa sala, onde a vossa mesa foi arrumada por os outros, não são vocês. Aparentemente as pessoas são um pouco programadas. Elas saem de um lugar e vão para outras, para outro lugar. Elas saem do outro e vêm para aqueles. Elas passam por certos logradouros urbanos, muitas vezes sem observar o que está fazendo. Quer dizer, passam no ponto de vista, assim, vamos dizer, automático. As pessoas são programadas. Eu saio de casa e vou para o trabalho. Eu saio do trabalho e vou para casa. Eu saio de casa e vou ao dentista. Ou eu vou ao cinema, ou eu vou ao museu, ou vou ao clube. Para isso eu tenho que passar em tal rua, em tal espaço, assim por diante. A cidade, que hoje pode agredir as pessoas pelo excesso de informação, pelo excesso de poluição, ou pelo excesso de automóveis, de trânsito complicado, o automóvel que antigamente era uma coisa agradável, de lazer, um negócio gostosíssimo, hoje passa a ser nas grandes cidades um elemento antissocial até, e de morte, quer dizer, atropela, mata, e é antissocial, quer dizer, uma pessoa andando num espaço de 10 metros quadrados. Agora, do ponto de vista visual, é justamente o caos de excesso de informações visuais de todos os sentidos, que cria uma poluição tremenda e que violenta, evidentemente, os olhos dos cidadãos, quer dizer, os olhos das pessoas, mais por excesso.